Fala galera, voltando aí com mais um episódio do Shadowman. Vamos continuar aí com os itens, né? Vamos pegar as coisas que estão faltando aí. Agora a gente vai andar bastante. E no caso eu deixei muito, muito coração para trás, cardioide para trás. E eu vou dar uns cortes aí pra só mostrar os lugares que ficou aí pra trás aí vocês poderem pegar aí. Vamos pegar aqui uma alma aqui do lado. Na frente, mais uma aqui. Aqui a gente já vai dar teleporte pra Zilo. Tomem cuidado com aqueles dois carinha lá de rifle. Chega pulando, usando escudo. Sei lá. Vamos lá. Mira errada aí, tomei um teco. Muito desse escudo que a energia vai embora. Mas beleza. Uma alma aqui. E ali tem mais dois cardeais. Aqui vai ter um carinha de rifle. Na segunda subida aqui. Não é o dissipador aqui. Agora tem um cara de rifle. Cuidado com o cara de rifle de novo. Tem mais, acho que dois cardealtos aqui. Beleza. Ele aqui. Beleza, agora vamos ver aqui o que tem aqui. Cara chato. E
gente tem aqui. Pegado uma alma aqui. Valeu, graças a Deus. Beleza, peguei um aí. Vamos seguir aqui pro lado esquerdo. Peguei aquela arma ali. Vou dar um teleporte rapidinho. Beleza, vou seguir aqui essa porta aqui. Acho que tem mais um coração ali pra gente apanhar. Provavelmente eu já vi. Vamos seguir lá. Vamos pelo lado esquerdo lá. Esquerdo, agora é direito, né? Direito aqui. Cuidado com o bicho. Já tava lá embaixo, agora já tá aqui na frente. Cair aí sem querer. Pelo menos eu matei ele lá. Vou voltar aqui. O teleporte de novo. Aqui eu poderia ter aberto a porta ali, mas eu não abri ainda. Saco, velho. Vou postar aqui rapidinho. O cara já voltou, velho. Tá lá. Acho que tem mais uma alma pra gente apanhar. Vou meter o pé daqui.
mate esse FDM. Ó, vou sair aqui do lado. É, tem uns cardealtos aqui. É meio chatinho de apanhar. Tomem cuidado aqui com esse cano aqui azul, que ele escorrega. Ah, caí, velho. Voltar aqui rapidinho. Agora vamos seguir aqui. A gente vai pegar uns cardeotes ali na frente e abrir aquela porta. Beleza, vamos voltar aqui. Vamos tentar apanhar aquele cardeal único que ficou ali. Droga, cara, cai nessa merda. Bom, deixa aquele pra lá. Eu vou seguir aqui com o que ficou pra trás. Tô meio perdido aqui, não lembro o caminho aqui. Aqui já tem uns aqui que eu deixei pra trás. Teleporte aí rapidinho pra esse é o nome desse lugar, cara. Áreas de recreação, sei lá, algo assim. Tem uma alma aqui que eu fiquei de apanhar. Além do cardeal. Mata aí os cachorros chatos. Carinha veio pra cá. Mata ele também.
acompanhando a alma. Dei o teleporte aí. Tem os cardeais aqui. Mais um teleporte. Tem outros cardeais aqui. Bom, a gente poderia ir lá naquele cara pegar a alma dele agora, mas não vou. Vamos voltar aqui, outro teleporte. Aqui pro início, aqui tem um cardeus bem aqui no canto, que eu não peguei. Vou dar mais um teleporte. Agora em Deadside. Deadside. Canto eu fiquei de ir também. Peguei o cardeal dali. Cara, esse bicho vazio é chato pra caramba também, matar ele logo. E aqui, acho que tem mais dois aqui em cima. Matar esse bicho primeiro, senão a gente vai cair aqui direto. Eu derro ela, vou tentar de novo. Não, vou matar ele primeiro. Oh, bosta. Esqueci que a mira só aparece com a arma. E aqui a gente vai sair aonde? Deixa eu ver. Eu não lembro.
Bom, de qualquer forma, eu já passei por aqui. Bom, aqui é aquele lugar que vocês já sabem, já passei, não tem nada aqui. As coisas que tinha aqui eu já apanhei. Vamos dar um TP aí. Então, aqui. Mais dois cardeaux aqui, mas aqui já é no Dark Souls 2, não é Dark Souls 1. Vocês devem saber procurando aí, ou já quem acompanhou o vídeo aí sabe onde é. E aqui voltando aqui, vocês podem usar aqui a daga. Vocês vão sair aqui. Onde a gente vai poder aumentar nossa energia, nosso sangue. Como eu falei no vídeo anterior aí que eu postei agora, aqui a gente pega a daga para poder teleportar para cá, para quando a gente tiver os 100 corações, 100 cardiotes, a gente possa usar aqui para ganhar mais uma energia. These gifts I give to thee, O Então é isso, Gracious galera. Lord, O Generous Lower, Utilizem aqui a o TP. spiritual trade for life beyond. E vou terminar o vídeo aqui. Próximo a gente continua. E falou.